Mas o que as mulheres gostam é de malandro vagabundo, traficante ou ladrão. Então, passa com uma pau, com uma 500 no fião. Quantas vem? Quantas tem? Tá ligado, neguinho? Mas o que as mulheres gostam é do marido vagabundo, só gerente ou patrão. Então, passa com estilo, quem sabe um golfe sapão. Quantas vem? Quantas tem? Ó o estouro, tiozinho. Mais do que as mulheres, gostam é dos malucos vagabundos, tipo sete boladão. Então, passa com Merivão, a X-Sport no peão. Quantas vem? Quantas tem? Bicho soco, tiozinho. Mais do que as meninas, gostam é dos moleque vagabundos, ciclone é ladrão. Então, passa com V3 dando a de morto no peão. Quantas vem? Quantas tem? Obrigado, neguinho. Obrigado, neguinho.